Eu gosto dessa vibração dos jovens. Eu acho que tem que juntar os jornalistas com os programadores para fazer startups de conteúdo. E no digital, por ele ser um meio que você pode deletar o que não deu certo, ele vai ser um campo, como ele já está sendo, de experimentação, tanto de produção de conteúdo como de modelos de negócio e de monetização. Bom, com o impacto do digital, que mudou as formas como as pessoas consomem informação, notícias, entretenimento, eu creio que o futuro seja digital, né? Eu não acho que a internet vai matar a mídia tradicional, mas ela vai diminuir de tamanho e vai se transformar. Então, o futuro do jornalismo é digital. Eu acho que a contribuição que as redes sociais trouxeram foi romper aquela comunicação unidirecional e permitiu que as pessoas se relacionem entre elas. Então é uma democratização da informação e da comunicação entre as pessoas. Esse é o maior benefício das redes sociais.